Detetive: Um detetive interrogar você em sonho é sinal de que tem um amigo fiel. Outras pessoas em companhia de um detetive solidão e dificuldades. Gente desconhecida sendo levada por um detetive morte de um conhecido. Receber acusação de um detetive ganhos financeiros. Números da sorte: 1, 3, 9, 37, 45 e 72. Animal, urso, corvinho.